Quem tá marrom malzão? Não, só pra poder. Deixa que eu jogar. Tem assim, técnica nenhuma. Peraí. Tem que atacar com gancho, cara. É, por aí. Ó, meu nome. É isso? Vocês ficam gasolados com coisa? Então, eu aposto contigo que ele não consegue. Vamos lá. Vamos voltar. Passar? Passar ou não se fuder? Tá fumando? Tá. Jesus de Nazaré. Essa desgraça toda? Bastante. Por que é engraçado alguém encher seu saco de paulada, por exemplo? Não, o humor, na verdade, cara, sempre alguém se dando mal, né? Você faz a piada, tem um alvo. O nosso, o alvo somos nós. Ficou maravilhoso isso daí. Cara, velho, é sensacional. Que coisa mais louca e estúpida que eu já vi nesse palco. Vocês são realmente doidos, agora eu não achei graça nenhuma. É aqui, pô. Olha lá. Geral entrando, pô. Rapaz, não é possível. Estamos chegando ao nosso destino. Quando conto minha história, as pessoas ficam confusas. Quem me acompanhava desde a época dos vídeos de humor que eu fazia, quando descobre que eu estou fazendo um documentário, cinema, fica sem entender, né? Pensa, como que aquele cara, aquele moleque dos vídeos insanos está fazendo documentário? E também tem um lado engraçado, né? Porque quem está chegando agora e me conhecendo por causa dos filmes que eu venho fazendo e descobre os vídeos que eu fazia antigamente, também fica sem entender. Na minha infância, meu mundo era um bar localizado no subúrbio do Rio de Janeiro, que pertencia à minha família. Lembro que passava a maior parte daqueles dias entre cadeiras, mesas, garrafas, risadas e lamentos. E isso foi importante para mim porque me ajudou a me desenvolver na minha observação, na criatividade. Mas também teve um lado negativo, que foi quando eu fui pro colégio, eu tive esse conflito, né? Porque eu acabava querendo levar aquele ambiente de bar para a escola. A gente se conheceu jogando futebol, quadra, na época, né? Acho que ele tava andando junto, bastante junto assim, começou, foi a época que lançou câmera digital, tava lançando câmera digital, né? E daí que a gente começou a ter as ideias, né? A gente começou a tirar foto, depois a gente já não tava mais suprindo o que a gente queria, a gente começou a inventar coisa, foi porque a gente inventou o negócio do... ele problema no flogão lá, que fizemos gifs. Um monte de gente morreu, a maioria. Vários morreram, vários, assim, muito amigo meu morreu ali. Ele era só isso, cara. Não tinha... Até na quadra era difícil de jogar bola, que a galera nada conta, tá ligado? A galera fumava, andava armado, com droga e pai e tal. Até na nossa área de diversão tinha alguma coisa que não era de boa influência. Né? Era aquele ditado, a mente vazia, oficina do diabo. Se tá com a mente ocupada ali, a nossa ocupação era uma ocupação saudável, né, cara? E como você afastou, a gente dá de parada errada. Gênesis Fantasy, essa aqui sendo limpo, primeiro foi o cigarro. Botamos espuma, botamos o papel pardo, né? Pintamos de jet a ponta, fizemos lá, demos entrevista. Foi no palco?
Lembra, é, subiu no palco, até o cara falando, ah, mas pô, cigarro vai incentivar o fumo? Não, isso aqui é contra o cigarro, não sei o que lá e tal. Deu uma explicação lá na hora para a televisão. Pô, na verdade, vou te falar, antes do Olimpo, acho que foi a Dolaria. Dolaria, que a gente foi de mendigo. Depois fomos de Smurf. É, então, se descobrindo naquela época, na verdade, todo mundo se descobrindo. Então foi cada um para um canto. Lembra que a época que a gente deixava o Vitor, que ele começou a curtir axé, ele foi curtir o axé dele, a gente curtiu o nosso baile. Por mais que eu desviei meu caminho, no final de tudo eu voltei para a mesma coisa. Então é porque tinha que ser aquilo ali foi super importante. A gente gostava mesmo, né, cara? De tirar foto, de postar, de inventar, de criar. Aquilo ali foi tipo o começo mesmo das coisas. É, cara, primeiramente tu é o diferencial, né? O único que saiu dali, tomara que não seja o último, né? Em cima de exemplo, vários acharam que era maluquice da tua parte, foi lá e mostrou que era possível. Falou assim, ah, eu gosto de cinema, eu falei cinema, porra, quem gosta de fazer cinema? A gente pobre, morava num lugar que não tinha influência nenhuma de nada cultural, nada de lazer, nada de nada, e tu foi lá e achou o teu caminho. Vários artistas que se dedicaram para ajudar a desenvolver o movimento no cinema, né? Comédia visual. Primeiro eu conheci o Jackass, né? Depois o Buster Keaton. E virei fã, assisti muito filme dele, o cara era gênio, né? É muito legal quando você descobre de onde tudo começou. E eu percebi que nesses filmes, né, tinha uma mensagem, a figura do palhaço, do perdedor ali, o cara que se machuca, se prejudica sempre, tomando tombos da vida, mas no final ele consegue ser alguma coisa. Por isso que eu me identifiquei com essa arte. Porque eu sempre senti uma inferioridade, né? Eu sempre senti que meu sonho era algo impossível, que eu nunca ia ser capaz de fazer cinema, fazer nada. Eu era mal na escola, era um péssimo aluno, e isso não aniquilava qualquer perspectiva. E a figura do palhaço, do perdedor, foi algo que sempre me abraçou. Inútil filme, caralho! Esse aí é o Douglas. Conheci ele no primeiro dia de aula, na escola nova. Ele tinha uma risada que era contagiante. E um jeito estranho de ser. Por isso, quando a gente se conheceu, nos tornamos grandes amigos. A gente não se encaixava nas normalidades da sociedade. O Douglas, ele surgiu num momento muito importante na minha vida. Que foi quando eu estava começando a tomar coragem para iniciar o meu plano de chegar até o cinema. E quando eu tive contato com o Jackass, eu sabia que o caminho ia ser aquele, né? Através dos vídeos de humor. E foi assim que nós criamos o Inútil, né? Não tínhamos câmera quando começamos. Ficávamos pensando, né? Anotando as ideias que a gente iria gravar um dia. Até que esse dia chegou. Pô, um vídeo legal do Inútil que eu vi, quando eu vi, falei, caralho, que foda. Foi um vídeo que dava o Júnior e acho que era o Douglas. Em pé, vem um trator e joga um monte de areia em cima dele. Eu falei, caralho, que irado isso. Mal arrumaram um trator pra jogar areia. Tipo, não é fácil arrumar um trator assim. Então, meu, tão preocupados em fazer uma parada diferente, maior. Então, hoje, mais uma madrugada de insônia. Eu sou um merda na vida, não tenho dinheiro pra nada. Hoje foi aniversário da minha mãe. Tem R$1 no bolso pra dar um presente pra ela. Então, tô gravando isso pra registrar. Hoje é que dia? Sei lá, foram sei que tá mais no fim do ano. Deixa eu ver, estamos em 2009. Resumindo tudo, tive uma ideia. A ideia de fazer um filme. Eu quero fazer um filme e eu vou fazer. Não sei quando ele vai ficar pronto. Não sei se vai ficar daqui a 2, daqui a 5 anos. Thank you.
isso, gente. Você não tem noção de quanto é zoado. Pronto, irmão. Tá gravando a parada toda? Como é que tá minha cara aí? Tá muito ruim? Tá na boa, na luz? E quanto tempo que você mudou? Ah, bicho, agora tá fazendo uns 2 anos. Como é que foi essa adaptação aí? Em termos de trabalho, tá exercendo a tua profissão, é que tu virou cozinheiro, como é que tá aí? Eu virei cozinheiro. É, assim, eu vim pra cá. Na verdade, eu tava no Rio de Janeiro num relacionamento. A gente tava pensando em construir alguma coisa. Eu tava namorando uma menina lá que não... acabou que não deu muito certo, a gente não foi pra frente. Eu tive que sair de lá, mano. Não tinha lugar pra onde ir. Meus parentes já não estavam mais no Rio de Janeiro. Então eu vim pra cá, pra São José dos Campos, porque é a casa da minha avó, né? A pessoa que... da minha tia. Que são pessoas que me criaram desde pequeno, entendeu? Eu não convivi muito com os meus pais biológicos, eu convivi mais com essas pessoas. Tanto que eu considero mais como mãe e pai, minha avó e minha tia, assim. Elas são as pessoas que me deram base pra eu estar até onde eu tô hoje em dia. Vida de mendigo é uma merda, você não vê isso? A sociedade toda te rotula. Ah, mano, atualmente eu tô desempregado, cara, aqui. Tava trabalhando na hamburgueria maneira e eu tive que sair porque não tinha mais dinheiro, ela faliu. E desde então, agora eu decidi não voltar ao mercado de trabalho porque eu tô querendo abrir o meu próprio negócio. Caralho. Por um momento eu me senti na lua de verdade, o Inútil me proporciona essa sensação. Só ele. Inútil, porra. Eu tive essa parte da história da minha vida relacionada ao Inútil, que foi uma coisa extremamente fantástica. Quando essa parada acabou, o grupo teve mais ou menos o fim, aquelas pessoas que tiveram que tomar os rumos na vida, eu mesmo sumi pra mim. E quando eu soube que você ia fazer esse filme, mano, foi tipo uma chama, um pedaço de carvão que tava dentro do meu coração lá, assim, morno, pegaram fogo de novo, tá ligado? Foi uma coisa... Eu me vi de novo sendo importante pra mim mesmo. Os vídeos, eles tiveram a capacidade de eu ter a consciência de que seria necessário eu estar um passo à frente, sou vivo, né? Ter sobreviver ao próximo passo, porque ali era a fase onde a gente sofria os estímulos, onde a gente enxergava o que acontecia em torno da gente. E, porra, o que tinha no nosso bairro? Tráfico, roubo, né? Barzinho, vícios... Cocaína tava na esquina, maconha rolando a solto, tá ligado? E aí, tamo aqui na atividade aí. Olha, topeira. Fica lá na esquina ali, mano. Vem logo, dá direito sim. Só você pôr. Não, só me subir em cima de tudo me levanta assim, tá ligado? Cara, tem bastante tempo. Só que na profissão mesmo, de vir pra pista, assim, trabalhar, é 1 ano pra cá. Eu cortava o cabelo dos meus irmãos, entendeu? Na época. Cortava cabelo com eles. Mas não era aquilo, né? Cortava, mas não sabia cortar direito. Aí foi aprendendo. Também tinha outras profissões ainda. Desenhava, entendeu? Ainda tô aprendendo, né, cara? Tudo a gente sabe. Na vida a gente. Tudo é um ensinamento, né? Uhum. O desenho tu parou assim, tem muito tempo que desenho? Pô, cara, bastante tempo. Porque, né, cara, as coisas vêm apertando, tem umas coisas que a gente vai deixando de lado e a vida vai seguindo. A minha infância aqui foi legal. Peguei a infância, não era a internet, né? Brincava na rua, era mais solto. Eu acho que não tinha tanta essa violência aí que deixa as pessoas sem ir pra rua. Família, tipo assim, é complicado, né? Família, meus 3 irmãos,
Meu pai e minha mãe nunca deixou eu faltar nada pra casa, entendeu? Eu acho que minha família foi bem unida, assim, nesse termo. Minha família não foi tão destruturada como as outras famílias. Como tu vê aí, como é comum, né? Tu vê criança sem pai, sem mãe, entendeu? Lá em casa, eu acho que não faltou nada, entendeu? O importante, mais ainda, é o carinho e o amor, né? E o respeito, né? Minha mãe e meu pai teve por mim. Isso eu tenho muito orgulho. Sempre vou levar isso pra minha filha agora, né? Que vou ser pai. O Inútil ali me proporcionou umas paradas maneiras, tá ligado? De, porra, eu me ver, tá ligado? Me fazendo as minhas paradas. De repente ter uma oportunidade, alguém ver, me deu uma oportunidade. Isso aí, essa parte também foi legal. Quando está na triste o meu coração. Fiz essa canção. Amor. Amor. Trata-se. Eu apenas quero. Porra, mano, sinceramente, o grupo de amigos que se conectou no pensamento ali, no sentido de, pô, mano, a gente pensa igual, mano, vamos fazer uma parada. Eu fazia, assim, e eu acho que vocês também, mano, fazia muito mais pela diversão momentânea ali, da gastação, da gente estar dando um rolê. E era isso, o Inútil pra mim era isso, era um grupo de amigos ali que a gente foi fazendo um trabalho que era diversão pra gente, né, mano? E a gente foi crescendo, cada um dentro da sua, né, especialidade ali, como tu hoje tá fazendo cinema, eu faço música e por aí vai, mano. Eu cresci numa casa, era eu, Marquinhos, Paulinho, minha mãe, minha tia, Paloma, Maria, minha avó Piedade, minha avó Zélia, e eram 9 pessoas vivendo juntas. Então, mano, isso foi o bagulho que mexeu muito comigo, tá ligado? Cara, tem vários bagulhos marcantes. Tinha a religião da minha família, que era espírita, né? Então eu convivi muitos anos vendo, tipo, minha mãe recebendo um santo, né? Do nada, a gente tava em casa e, bum, um santo... Era todo mundo recebia. Minha mãe, minha tia, minha avó. E eu comecei a ter maior respeito pela religião, porque minha avó era católica, aí a outra era espírita. Tinha meu primo que era evangélico, dentro da casa, com... A mãe dele era espírita, tá ligado? O bagulho que mais marcou minha vida foi quando, acho que eu já tinha 13 anos, eu queria ser jogador de futebol. Aí um certo dia eu, porra, meu pai não apareceu pra não me levar, né? Pro teste do Flamengo, um bagulho assim. Eu fiquei muito triste, fiquei boladão no quarto o dia inteiro. Aí, na mesma hora, desceu um santo da minha avó e foi conversar comigo, cara. E aí ele falou, cara, você não vai ser jogador de futebol, você vai ser outra coisa. E ele me deu esse choque de realidade, tá ligado? Tipo, você vai ser outra coisa, fica tranquilo que você vai achar o que você vai ser. Imagina pra uma criança que tinha um sonho de ser jogador de futebol, né? Eu fiquei pensativo, mas ao mesmo tempo eu falei, caramba, será que eu não nasci pra isso, tá ligado? Pô, aquilo ali, mano, foi libertador pra mim, porque 3 anos depois eu tive a conversa com esse, com a mesma entidade, ele falou, você achou, né? Isso aí que você vai ser. Caralho, Juninho, isso me arrepia até hoje, tá ligado? Quando eu vi os vídeos do Inútil, eu olhei, esse grupo tem futuro, esse grupo é bom. E pô, olha aqui do lado, entendeu? Não tinha como eu não querer que eles gravassem com a gente. Tanto que na época do filme, a gente chamou eles pra participarem do filme. Qual é, galera? Uma hora de arreio. O Fogo foi o ponto de partida para a carreira do Inútil e também foi o que acabou de vez. Eu sofri uma queimadura por parte quase do corpo inteiro. E a ideia realmente foi vir, foi tacar fogo no casaco, o casaco infelizmente abriu. Comecei a correr para dentro do banheiro, do chuveiro. Quando eu fui pegar, abrir o chuveiro para ver se apagava a porra do fogo, infelizmente a porra da borrachinha caiu, a água começou a parar de cair. Pô, o Júnior foi, tipo que, começou a abafar o fogo dele com a própria mão dele.
Depois disso, eu fui pro Getúlio Vargas, fiquei uma semana tudo enfaixado. Aí depois disso, pra mim acabou. Pra mim foi tipo uma aposentadoria, tá ligado? Foi o vídeo final. 2007 foi um ano que marcou muito. É, e a gente já tava ficando bem conhecido no meio dos vídeos insanos, né? Que existia um campeonato, tinha vários grupos que participavam. E a gente conheceu a rapaziada do La Fênix. E eles convidaram a gente para participar do filme que eles estavam gravando na época. É, o Douglas, ele era de menor ainda. Eu era mais velho que ele. Ele tinha 17 anos. E não deixaram ele gravar, né? Porque ele era de menor. E não podia dar problema futuro. Porque a gente sempre sobre dos riscos, né, cara? Dos vídeos que a gente fazia, né? A gente tentava ao máximo tomar cuidado para não se ferir gravemente. E teve essa gravação no filme do La Fênix. Eu gravei lá o vídeo e tal. Só que o Douglas, ele tinha ficado muito triste, cara. Ele ficou muito chateado porque ele não pôde participar da gravação. E ele fez algo que nunca tinha feito, cara. Que antes, eu que tinha responsabilidade de ter que ter ideia, de ficar insistindo. Vamos gravar, galera. Vamos lá, animando, né? Quando a gente volta da gravação do La Fênix, eu percebo o Douglas tomando esse papel. Hoje eu percebo que ele tinha ficado muito triste e queria dar uma resposta pro La Fênix. Ele queria gravar um vídeo foda pra mostrar, tá vendo? Não tem essa de idade, não. E deu errado, né? Teve um acidente e foi algo muito pesado e marcante, porque a partir daí o grupo acabou. Eu vi que o Inútil tinha acabado, tipo. Eu falei, porra, cara, você não acha. Eu até comecei com o Minimin. Pô, gente, vocês não acham que o sequela do Inútil seria uma boa? Ele já gravou um vídeo com a gente, o grupo acabou, o moleque tá gravando um vídeo sozinho agora. Vamos convidar ele pra fazer parte do grupo. Estamos aqui numa sexta-feira, nada pra fazer, né? Essa é a coisa mais estúpida que eu vou fazer na minha vida estúpida. Às vezes, algumas pessoas me perguntam se eu me arrependo dos vídeos. Pelo contrário, eu tenho um orgulho dessa fase, né? A gente vem de um bairro que não tinha nada, né? Pra gente jogar bola, tinha que pular um muro de um colégio público pra ter acesso à quadra. Então não tinha nada pra fazer. Os vídeos foram importantes, porque eles trouxeram autoestima. Passamos a acreditar em nós. Como que eu vou me arrepender de uma fase que me ajudou a me desenvolver como ser humano? Eu sempre vi beleza nos vídeos que fazia. Apesar de muita gente desqualificar, ali tinha arte, tinha beleza, movimento. Sempre encarei como uma performance. Para mim, os vídeos não eram só um entretenimento, mas também uma forma de me firmar na sociedade, de ter uma identidade, de fazer o mundo parar e prestar atenção. Olha para mim, eu existo. Oi, mãe. Tô aqui esperando aqui. Ela entrou já. Eu só tô esperando chamar. Não sei se vai ficar internada. Não tá, porque eu botei aqui meu telefone pra carregar, que tinha desligado aqui. Aí eu botei aqui pra carregar aqui agora. Tô aqui esperando aqui. Ah, tem tudo nessa vida tem jeito, menos pra morte. Isso aí, vovó. É. Aí. Mais um é mais um, filho. E aí? Ah, eu tô tranquilo. Tá bom? Tá. Tá, beijo. Tchau. Tchau. Ansioso. Mais nada. Saudade só. Tô calmo. Calmo sempre fui. Aí o senhor está quanto é o café, meu? Vem pra mim. Quer um café também? Quem deu errado? Governo Lula, que vai mais dinheiro do que nunca. Eu quero que algum general ligue aqui agora. Valeu, mano. Obrigado. Só esperar agora. Papai, revelação. É. De repente não sai hoje, mas eu acho que é hoje. Se for cesárea, vai demorar um pouquinho. Vai ficar mais um tempo aí. Mas acho que é normal ou... Não, acho que vai ser cesárea, mano. Uma barata 3 reais. Eu acho que vai ser cesárea. Mas eu queria normal, né? Mas você é cesárea. Agora é só aguardar, bebê. Como é que foi? Como é que você percebeu que... Foi na clínica da família. O coração da criança tá alterado e... Mandou vir pra cá. E ela perdeu um pouco de peso. Quando desincha um pouco, né? A grávida, acho que é a hora certa. Todo dia que eu venho pro estúdio, eu tenho que subir essa escada aí, ó.
fica o bagulho vindo. Hey, oh, tá ligado? Assim, é, porque você me disse soltar minha mão, relação, relação. Tu chegou a escutar? A última gig que você fez era assim. É. Tá ligado? Acabava assim. Ruas em chamas, tudo se resolve no revólver. Madrugada acorda, bala come. Os que mais precisa se envolve. As duas na Conde. Sirene com o choro enquanto chove. Zene tá salgada em 19. Só tô vendo escorrer sangue de pobre. Assumo a escolha que fiz e quem me tornei aqui. Eu sei quem correu por mim. É, quem correu por mim. Mesma pista salgada, fi. Falaram, acredita bem mais em si. Eu tava ali nas rodas de free. Yeah. Internado no estúdio há dias. Ninguém vai correr no meu sonho. Eu ando por ruas vazias. Eu bebo dessa fonte há anos. Nunca explane seus planos. Fuja se sugarem sua energia. A vida cobra a covardia, é insustentável os danos. Essa música aí, qual foi a inspiração dela? Tu lembra quando tu escreveu? Eu tinha visto uma cena ali na Conde de Bonfim, bagulho doidão, cara. Que teve tiroteio ali e morreu um moleque, tá ligado? Na esquina da rua, mano. O moleque tomou uma bala perdida. Mas seu moleque? Cara, eu não cheguei a conhecer amigo dele não, mas ele é da área, tá ligado? Eu tô ligado que é um moleque, pô. Galera. Fala, Renan. Fala, cuidado com o chifre, mano. Problema sério. Puta merda. Cadeia, pior. Eu passo pra ti. Vem cá que eu vou mostrar a vista do camarim. Olha o papo, olha se vai se apresentar. Tudo escuro. Pô, o cara, pô, sacanagem. Nem vou mostrar porque. Tudo escuro. Olha a vista. Bom, a gente bora. Já falei que tu vai fazer dois ambientes. Se for dois ambientes. Pode falar pra ele. Aqui é paz para nossas famílias ficarem esperando. Cadê? Comida de jantar. Ninguém vê a gente. Nossa, mano. Família? Aqui eu espaço pra ele, mas ninguém me representa. Ninguém apoia a gente, cara. Ninguém apoia. Que merda, hein? Olha o estado das meninas. A busca desenfreada pelo sonho acaba gerando frustrações. Eu me sacrifiquei muito, me dediquei demais para ter alguma chance de realizar meu sonho. E um dia a conta chegou. A conta chegou como depressão. Quando eu estava no melhor momento da carreira, dos vídeos, vivendo aquilo que eu tinha planejado, eu estava completamente infeliz. E comigo eu comecei a ter crises, né? É a primeira vez que eu tive... A crise foi, eu estava num restaurante com a minha ex-namorada, comecei a ver as pessoas falando distante, né? E eu fui se distanciando até o ponto de eu não conseguir mais entender o que estava sendo falado. Começou a vir pensamentos em mim, tinha perdido a consciência de ser um ser humano. Eu me sentia uma outra coisa, uma outra espécie, uma energia, sabe? Foi algo muito aterrorizante. O meu resto de consciência humana entrou em conflito com esses pensamentos. Então eu comecei a pensar, cara, isso não é normal. Eu tô ficando maluco, eu vou acabar tendo um treco aqui, cair no chão aqui. E isso traz uma agonia muito profunda, né? Quando você não consegue mais controlar os pensamentos, é algo desesperador. E eu fiquei nessa fase assim, cara. Fiquei depressivo e muito mal com essas crises, só pioraram. E foi aí que eu resolvi sair do grupo, né? Parar com os vídeos. Quando eu saí do grupo, eu comecei a refletir. Tentar me conectar comigo mesmo novamente. E me veio... A única solução era o cinema. Que era a minha paixão, era a minha vida, cara. Então eu senti de novo, sabe? Uma força. E o cinema me curou. E logo... Depois comecei a fazer os curtas e né, fui fazendo os documentários. A vida voltou a ter sentido.
valeu, inútil, porra! Tá faltando um pouco já, não, chegando pra ele. Tá, tá. Douglas, fala por que que você tá voltando pro inútil? Eu voltei simplesmente porque na minha vida eu não faço nada. Eu não sei fazer outra coisa se não for gravar vídeos insanos. Saudade dos meus irmãos. Vou dizer uma coisa pra vocês, eu fiz vídeo e parei. Voltei agora, vivi como certo. Pô, cumpri algumas regras da sociedade. Infelizmente não deu certo. Parece que a lei é toda totalmente contra mim. E agora eu tô aqui. Tinha tempo que eu não me encontrava com o Douglas, né? A gente tinha, assim, se afastado bastante. A gente tinha um sentimento de amizade sempre, a gente nunca brigou. Só que, né, devido aos caminhos, né? Eu continuei nos vídeos e foi evoluindo, então, tomei outro caminho. E ele também foi para outro caminho que naquela época eu não sabia, né? Que ele andava fazendo, a gente tinha perdido aquele convívio. Só que em 2010, cara, ele, pô, fez uma visita, né? Fiquei muito feliz de encontrar ele, a gente conversou bastante. E ele falou, pô, vamos pra praia, cara, vamos gravar uns vídeos e tal, eu quero gravar uns vídeos. A gente não gravou nada demais, a gente só ficou fazendo os bastidores, né? Eu fiquei animado. Ele falou que ia voltar pro inútil. E essa foi a nossa última gravação. Assim, falar do Douglas, pô, cara, amigo de todo mundo. Muito, muito raro você ver alguém que não gostasse dele. Qualquer lugar, assim, porque ele foi criado sempre em Vista Alegre, né? Cordovil, Irajá. Qualquer lugar que ele fosse, ele comentar, ele era bem recebido, as pessoas gostavam dele. Como você conheceu o Douglas? Não sei se você lembra o antigo Olimpo. Lembro. Eu tinha marcado pra ir com umas amigas pro Olimpo e tal. Aí uma amiga falou assim, calma que um amigo nosso vai levar a gente. Quem era o amigo? O Douglas. Aí nessa levada aí a gente foi, pegou uma amizade e tal. Aí dessa amizade a gente começou a se ver mais vezes, falar frequentemente. Depois a gente foi, começou a ter um relacionamento. Aí, por um período depois, a gente foi, casou, teve Alice. Nossa, ele tinha orgulho de fazer essas coisas. Ele era meio doido, ele gostava, ai, gostava bastante. Falava muito de você também. Tava orgulhoso também de você, da levada que você estava pegando da vida, né? Referente às coisas que você estava fazendo. É porque de uma brincadeira, né, que vocês faziam, virou uma coisa mais séria, né? Meu nome é Maurício Alves dos Santos, eu sou pai do Douglas Arruda dos Santos, sou policial militar da Reserva Remunerada. Quando o Douglas começou nos vídeos e você ficou sabendo, qual foi a sua primeira reação? Imagino que foi de preocupação, né? Com certeza, porque eram vídeos que vocês gravavam que podia se machucar, tanto é que ele se machucou, né? Ele teve aquele acidente, queimou. Tu assistia os vídeos? Ou tu não... Assistia, ele me mostrava, ele fazia questão de mostrar. A gente tinha que assistir, né? Ele ficava feliz, ele fazia aquilo por amor, ele gostava de fazer. O meu filho sempre foi um garoto, foi criado tranquilo dentro da igreja, foi batizado, essas coisas todas. Mas o filho cresce, né? É igual pássaro, ele fica no ninho enquanto não pode voar. Depois que ele começa a voar, ele seguiu o caminho dele, entendeu? Se envolveu com pessoas erradas. Não por falta de conselho, porque eu trabalhei 31 anos
6 meses e 18 dias na Polícia Militar e sempre combati as coisas erradas, né? E meu filho, infelizmente, por ele ser um garoto de coração puro, bom, ele se deixou se levar por fama, aquele negócio. Porque meu filho queria ter fama, né? Ele, acho que ele pensava que ele era um Robin Hood. E, infelizmente, se envolveu com pessoas erradas. Fui diversas vezes, eu entrei em lugar para pegar ele, para tirar ele das coisas que ele tava, que eu acho que ele estava fazendo errado. Até que chegou a triste notícia, né? Se eu não me falo, minha mãe, era 14 de fevereiro de 2018, era uma quarta-feira de cinza, de carnaval. E quando eu recebi uma ligação de um amigo lá de Iguaba, um empresário da área da imobiliário, que meu filho tinha sido baleado. Aí eu peguei e parti para lá, chegando lá, meu filho já estava sem vida. Hoje ele deixou duas crianças, né? Tem duas crianças, tem a Alice, de 7 anos, e o Davi, que tinha 3 ou 4 meses, que não conheceu o pai. E hoje a gente preenche esse vazio cuidando das crianças. Mas o envolvimento, as pessoas quando se envolvem, infelizmente, entrar é fácil. Sair é muito difícil, porque você quando entra no lugar, você conhece as coisas, você conhece as coisas erradas. Então eu acredito que as pessoas do outro lado façam pressão para ele não sair. Eu não consegui tirá-lo da situação que ele estava, entendeu? Mas eu digo de cadeira, meu filho não merecia ter o fim que teve. Não merecia. Entendeu? Tudo bem que ele errou, tinha que ser preso, como pagar a justiça condená-lo, se fosse o caso, mas não tiraram a vida dele, como tiraram. Você não tem noção o quanto jovem perde a vida, perde a liberdade, uma droga chegar na Zona Sul, entendeu? Muitos jovens são aliciados, se envolvem, né? Para ter um tênis Nike, para portar, às vezes, uma pistola, para essas patricinhas mesmo, vão lá no baile para ver os caras, né? Ah, o falso poder, né? Aquele negócio de super-homem, eu posso tudo, entendeu? E as pessoas devem ter oferecido mundos e fundos para ele, entendeu? E ele, para você ser um garoto bonito, um garoto de boa aparência, o que você vê, tanto é, rapaz, que quando eu fui lá buscá-lo, resgatar ele a segunda vez lá no complexo do Alemão, uma moça chegou, aí ele falou assim, pô, pai, eu tô com fome. Eu falei, pô, cara, vamos comer um sanduíche ali, pega tuas roupas, tua mochila e vamos embora pra casa. Ele falou, pô, tô com fome. Eu falei, vamos parar ali no lanche ali. Aí eu percebi que naquele pouquinho tempo, todo mundo falava com ele. De criança até pessoas velhas, vinha, ele abraçava, queria mais beijar a cabeça das pessoas e apertava a mão dos menorzinhos. Aí eu tô fazendo, a moça tá preparando o lanche, aí ele pegou e se destacou, distanciou um pouquinho de mim assim. Aí a moça olhou pra mim e falou assim, moço, posso fazer uma pergunta pro senhor? Eu falei, pode. Esse garoto é seu filho? Eu falei, é, sim, senhora. Poxa, tira ele daqui. Esse garoto não é disso, não. Entendeu? Eu olho pra ele e vejo que ele não... Acho que não tem nada a ver com esse mundo. A moça falou isso pra mim. Falei, com certeza, senhora, tô tentando. E a última imagem que eu tenho do meu filho, eu tinha discutido com ele. A gente tava até sem se falar, né? Por causa das atitudes, as coisas que ele estava fazendo, que eu nunca aceitei. E era carnaval. A minha esposa aprontou a mochila dele, né? Que ele ia sair com a namorada dele, ia pra Itatiaia. Como ele foi pra Itatiaia, eu morava num apartamento de 3 quartos, um corredor muito comprido. Aí eu vi quando ele botou a mochila nas costas e saiu deitado na cama no meu quarto. Vi ele indo. Daqui a pouco ele chegou na porta da sala, abriu a mochila e voltou. Aí vem na minha direção. Eu tô vendo. Tô vendo televisão, mas tô vendo ele vir. Aí ele, pai, quero falar contigo. Falei, fala, Du, o que você é? O que você quer? Fica aí de pé. Eu levantei. Ele me deu um abraço, mas tão apertado, e me deu um beijo na cabeça. E falou assim pra mim, pai, fica com Deus. Foi o que ele falou pra mim. Eu olhei, meu filho, vai com Deus. E depois eu vi meu filho deitado numa pedra, morto sem vida, dentro do hospital. É a última lembrança que eu tenho dele. Neném, do papai, bonitona. Tá dormindo, neném do papai. A mamãe tá trabalhando, normal. Trabalho não pode parar, né? E o cuidado da minha filha, mano. Só família mesmo, né? Trabalho, família, família, trabalho. Futuramente tô pensando em outras coisas, né? Ah, voltar a desenhar, voltar a fazer meu grafite. Tô muito parado, então tem umas coisas que ficam me incomodando, martelando na minha cabeça.
tem que voltar a desenhar, às vezes, tipo assim, mano, pô, a parada que tu gosta não tá fazendo, pelo momento mesmo, pela família. Porque, pô, meu irmão, parar no papel e ficar só desenhando o dia todo não vai trazer o leite da minha família, né? Da minha filha, né? Nosso filme fala muito sobre a questão do nosso bairro, né, cara? A questão de, tipo, drogas que tinha que cercava a gente, violência, e como a gente lidou com isso tudo, né? E você também teve uma fase que você acabou sendo seduzido, né? Essa parada assim, mano, começa com amizade, né? Sempre é, mano. Tá noitada, tá na pista aí com teus amigos. Aí tu vê os caras usando, tu também, pô, tu fica naquilo, né? Tu quer experimentar, tu quer saber como é que é. Parece que tu fica fora da bolha, né? Aí fui entrar na bolha também, vi que não era pra mim também. Tu ficou quantos anos, mais ou menos? Uns 2 anos, né? É, 2 anos aí. E graças a Deus, meu irmão, foi o último a entrar e o primeiro a sair. Tipo assim, tu usava, tu acordava e, porra, meu irmão, com os problemas todos aí, então aquilo aí dava depressão, né, cara? É uma droga de depressão, isso é legal, filho. Tu usa ou tá feliz, meu irmão. Quando tu para, acorda, filho. No outro dia, depressão mesmo. Todos os vícios, qualquer vício, meu irmão. Destrói qualquer pessoa, meu irmão. Qualquer pessoa, qualquer sonho, qualquer tudo, meu irmão. Tu, pô, meu irmão, tu parar e refletir, olhar mesmo o que tu tá fazendo, tu vai parar, meu irmão. Tem pessoas que não têm essa força. Mas eu tive essa força dentro de mim mesmo. Falei comigo mesmo, que ia parar. Cara, a pior coisa é você prometer uma coisa pros outros, falar que, ah, eu parei, falar, eu parei. Irmão, tem que falar pra você mesmo, quer demonstrar isso todo dia. Ah, minha família não sabe, né, cara, não vou, porra, trazer problema pra casa, assim, de, pô, minha mãe vê, que sabe mesmo que eu tô viciado, pra porra. Você tentou esconder, né? É, não, até hoje, não falo com a minha mãe, porra, irmão, usei cocaína, não sei o quê. Eu não tento também, tentar trazer essas coisas pra dentro de casa. Minha casa é meu lazer, meu irmão. Quero minha paz. Eu acho que se você lutar contra você mesmo, ver, parar e refletir o que tu tá fazendo na tua vida, e se você se olhar no espelho, ver você emagrecendo, sem saúde, sem vida, tenta você mesmo se ajudar, meu irmão. Tá ligado? Tenta correr disso aí o mais rápido possível. Cara, hoje em dia... Cara, eu não digo hoje em dia. Acho que sempre o que me salvou, mano, foi a minha arte, foi a música, tá ligado? Porque, vou te dar um exemplo. Tem dias que tu não consegue fazer nada, irmão. Tu não consegue, nem teu trabalho tu olha assim e tu fala, caraca, eu não consigo fazer nada. Não consigo nem levantar daqui, vou ficar aqui mesmo. Tal, e... Tá ligado? Tu ficar bolado, tu ficar mal. Mas... Ao mesmo tempo, quando, por exemplo, o moleque lá do estúdio me liga, fala, qual é, mano? Brota aí, vamos fazer um som, pá. Aí chego lá e, pô, o clima muda, tá ligado? Eu consigo já fazer alguma parada, mano. Pô, isso me ajudou bastante a sair dessa parada, tá ligado? Tipo, desse ciclo vicioso que, porra, tu não consegue sair, o bagulho te prende, te puxa, mano. E você tenta fazer uma parada e, porra, não consegue dar o teu 100% porque tu tá com essa parada te atrasando. É um ciclo vicioso, mano. O bagulho te joga pra baixo. Mas tem as pessoas que tu ama, né? Que te amam também. Que, porra, te jogam pra cima, né? Isso é essencial pra mim, mano. É isso que me faz sair do escuro, tá ligado, mano? São as pessoas que me amam, que chegam pra mim, pô, e aí? Como é que tu tá, mano? Tal. Tem dias que eu sumo, mano, papo reto. Ninguém me vê durante 3 semanas, mano. 1 mês. Agora com vocês aqui, o nosso repórter, vamos entrevistar um dos integrantes do bando Inútil. Qual a ideologia e o objetivo do Inútil? É muito simples, cara. Tipo, porra, a gente vê a ajudaria que tá acontecendo aí no mundo e dizem que a nossa filosofia de vida nunca vai mudar, nunca seríamos capazes de mudar nada, mas a realidade é o seguinte, é isso, estamos para destruir a ambição. Sabe, a falta de amor do ser humano tá foda, mano, tá foda. E aí, meu mano? E aí, meu mano, como é que você tá? Tranquilão? Tranquilo. E? Tamo aí no Rio de Janeiro, cansado. Algumas horas de busão. E como é que foi a viagem, mano? Te dizer, foi bem cansativo. Ônibus cheio, muita gente
tossindo, tinha um cara sem máscara, totalmente louco, né? Esse período de pandemia aí... Mas é isso, né? A gente tá... Estamos fazendo uma luta pelo nosso sonho, tá ligado? E pra mim vale tudo pelo que eu penso, pelo que eu quero. Pô, sem contar também que eu tava com saudade dessa cidade maravilhosa, desse calor maravilhoso, das pessoas maravilhosas, sabe? Minha avó, tá todo mundo lá em São Paulo! A gente foi embora! Eu fui pra lá também! Aí eu vim de viagem agora pra ver o pessoal, ver, conversar com a família. Essa é, pô, super amiga da minha avó, é a tia avó do Popó. Tudo bem? Como é que vocês estão adivinhando? Ele tá fazendo 6 anos hoje. O menino que tá ali embaixo, não é? É seu menino? É. Ah, que belezinha. Qual tá no pula-pula, o Arthur. O Alonso, ele pequenininho. Nossa, eu vi ele bebezinho do tamanho. Ai, meu Deus do céu. Olha, dá licença, gente. Ele gravou ela pequenininha. Um mês, eu acho, ou dias. Eu sei, eu pedi pra ele me mandar a foto. É, amor, rápido. Não, graças a Deus. É, porque eu, aqui eu também, eu não, praticamente estava meio descentrado da vida. Vivendo na Lapa, esses lugares. Assim, fui pra lá e falei, não, cara, agora eu preciso dar rumo, porque a gente tá chegando nos 30 e poucos anos, tá na hora de arrumar a casa, né, fazer um meio campo. Ele falou que tu tá mais comida aí. Sou chefe de cozinha agora. Agora... Pois é, fazer umas coisas bem diferentes. Lá eu tenho a caixanguinha de fundos, tá ligado? Tem uma piscininha lá de plástico, churrasqueirinho, tem uns pés de alface. Mas nada como, porra, esse ar aqui de clorovil, tá ligado? Pô, mano, isso aqui é outro esquema. Até ela falou, pô, tu ficou mais feliz quando veio pra cá, pô? Aqui no bairro aqui? Ué, não falaram que era os terceiros que estavam aqui, pô? Espera, deixa eu fechar aqui o negócio e ver. Dia 19, vez pré-determinado. Você não pode perder. A Associação de Rocha Miranda vai ficar pequena. Tenta um segundo do outro, dá o jeito. A viatura é grande. Mais na zero, eu sinto alfa. E aí, qual vai ser? A gente tem um grupo de vídeos aí para... Perdão. Correto, é no local, hein? Fala aí, qual vai ser? Olha, lembra que a gente tá grafitando lá o bicão. Eu acho que umas pessoas se incomodaram. E acho que... Não sei se ligaram pra polícia. A polícia passou na hora e viu a gente lá pintando, né? Aí, quando chegou, a gente tava terminando de fazer os grafites, a gente tava gravando, a maior empolgação, daqui a pouco veio a polícia do nada, vocês aí, vambora, tá preso. Mano, não entendi porra nenhuma. Viu que a gente não tava com documento apropriado pra grafitar, aí teve aquela implicância lá. Não sei se é normal da polícia militar querer encharcar os outros. Aí tentou tirar dinheiro da gente, viu que a gente não tinha. E eu querendo entrar pra delegacia e o policial querendo, não querendo. Dando volta no quarteirão, né? É, dando volta no quarteirão, tu quer, vambora entrar, meu irmão, não tem dinheiro. Skate, pista, grafite, desenho. Uhum. Então a gente tá ali só pra agregar mesmo a cultura. E sabe, tem muitas pessoas contra isso, né? Daquele dia que a gente foi preso, que foi todo mundo pra delegacia, que os policiais ameaçaram todos nós, falaram que a gente ia entrar em cana e tal. E eu acho que pra mim foi um divisor de águas, porque depois desse dia que a gente foi preso, que a gente foi parar na delegacia, que a gente viu a cara amarela um do outro, a gente viu que a gente era mais unido ali, mano. Oi, Descanso! É sempre correndo atrás, é sempre batendo na porta. Mas será que ela tá aí, cara? Tem quanto tempo que tu não fala com ela?
Ah, papo de 3, 4 anos. Foi quando eu tentei a última aproximação, que eu já era camelô, trabalhava na praia, entendeu? Vendia bebida, vendia água e tal. Eu tava aqui, eu passei 3 meses aqui, tá ligado? Você tem o telefone dela, não? Tenho nada. A única coisa que eu sei é que o endereço dela é esse. E agora? Fazer o quê? Sei, eu vou... Esse prédio também é uma ocupação? É, isso aqui é uma ocupação. Essa ocupação aqui já teve registro de casa, isso aqui já foi um prédio, já. Só que devido às perdas de pagamentos e pagar IPTU, esses bagulho todo, virou uma ocupação ilegal. Eu não queria vir aqui, não. Não queria vir mesmo, não. Mas eu achei que através desse filme fosse possível eu tentar me reaproximar. É desgastante eu querer fazer as coisas e não ter o retorno que eu quero. E ela não te procura, não, né? Não. Nunca te procurou? Nunca me procurou. Eu sou criado pela minha avó e pela meu avô e minha tia desde os meus 4, 5 anos de idade. Tive indas e vindas, fui pra casa dela algumas vezes, passei alguns anos tentando me aproximar, mas o que aconteceu é sempre a mesma coisa. Eu passo um tempo e volto pra casa da minha avó. Eu passo um tempo ou eu vou morar sozinho, vou pra algum outro lugar. Mas por que você não consegue ficar com ela? O que acontece que você não conseguiu morar com ela? Ela tem outra família, né? Eu sou o filho do primeiro casamento e o filho que ela não queria, entendeu? Mais ou menos isso. Porque o que eu represento, acredito eu, que é a época das dificuldades, foi onde eu nasci. Quando se teve essa dificuldade financeira, se passou perrengue, se passou muita coisa, eu acredito que o que eu represente na vida dela tem a ver com esses sentimentos. Então, eu acho que ela me isolou de lado porque seria mais fácil ela viver a vida dela de outra forma. E aí, seu Natal? Pô, vai lá dentro. O Barbosa tá morando aqui agora. Fui lá, eu vim aqui onde também tentar falar com a minha mãe aqui no 21. Tu lembra? Cara. Só que não consigo falar com ela. A mesma coisa de sempre. Eu bato ali e fico batendo, correndo e não atende, não fala comigo. Vou chamar a esposa do Rogério. A esposa do Rogério abre ali. Darcy. Sabe quem é? Ainda aí? Eu não sei, mora? Eu acho. Peraí. O último endereço que eu tenho dela é esse aqui. Rogério! Cláudio! Alô! Chama a mãe dele aí! Obrigado, Natal! Caraca, conseguiu, hein? Caralho, que sorte, mano! Olá, Cláudio. Como é que tu tá, cara? Cara. Tive que sumir, né? Pô, beleza, eu ia dar um salve lá que eu queria falar, gravar com a minha mãe. Estamos fazendo um filme da nossa época de gravação de vídeo pra internet. E ela é minha família. Por mais que a gente não se fale, seja brigado, os caras eram quatro. Não, esquece esse negócio de briga. Com família não se briga, não. Não, família é família. Família só muda de endereço. Tudo a mesma coisa em qualquer lugar, entendeu? Vou dar um salve aqui na minha coroa. Vou passar aqui. É, eu que peço desculpa de chegar sem avisar. Minha mãe tá aí? Foi levar a Daphne lá em Copacabana. Olha isso, eu passei pra dar um alô. Vê se tem um café aí, deixa eu ver. Não, tá tranquilo. Eu só vim dar um oi mesmo, porque eu queria falar com ela. Mas daqui a pouco ela tá aí, cara. Ela saiu uma hora atrás, uma hora e pouco. Não, depois eu passo com mais calma, então. Depois eu passo com mais calma. Tem um café, cara. Eu vou lembrar, eu tava pensando em primeiro ir na rua e depois vim depois. Tá bom. Mas a chave eu tenho medo de perder a chave, vai dar bolo. Você perdeu de menos, leva a chave, cara. Tipo assim, nosso objetivo agora, irmão, é fazer nossos sons e lançar, tá ligado? Botar e parar pra frente, tentar concretizar nosso sonho de viver da música, tá ligado? De sobreviver da música, pelo menos. E aí a gente formou o time pra fazer isso, mano. A gente vai tentar botar lançamento periódico na internet, no YouTube, nas redes sociais, mas o nosso objetivo mesmo é só se livrar, tipo, da ansiedade, da angústia e fazer som, mano. Essa que é a nossa parada, né? Ué. Tipo, tudo bem, mano, eu quero ganhar dinheiro com a música, sobreviver dela, com certeza. Isso é, acho que, o sonho de todo mundo aqui, mas eu faço isso aqui mais como terapia do que qualquer outra parada, tá ligado? É, mano, é... Cura de escape de geral, né, mano? É, mas da cura de geral, mano. Da Arábia Saudita, sua morte súbita, não adianta você suplicar.
Sinistro subúrbio do submundo, segredos e dúvidas. Quero meu futuro próspero antes que eu pare no necrotério. Camuflo semblante entre almas frias e veias com sangue de sub-zero. Um mar de deserto, longe secreto, tonto e discreto. Atravessei sem checkpoint, vi que chorão tava certo. Eles não levam a sério ou não botam fé até decapitar. Se eu te disser, vai desacreditar. Vejo matança sempre, a imprensa mente, aqui lentes não vão captar. Roubou mais trabalhador do que bancos. Fundamento em transe na rank da Hornet pra cobrar o money. Batalha de sangue, 145, só o cavalo e o tanque com mais ser brilhante que os ice da gangue. Cobre informante, nada mudou. Na cidade dos Forja Flagrante. Firme traço, concreto, credo, rabiscando a cara do bispo. Fique esperto. Fique esperto, RJ é perto, muito acesso a áreas de risco. Sem mais proceder, vai pagar pra ver se dever. Se as balas tô achando, até que não tem nada a ver. Cuidado pra não vir antena de TV. Atento ao movimento enquanto esquinas lucram com o pó. Ruas têm mistérios que não podemos dizer. E a saga se repete em Vila da Visconde ao DPO. Explosão de caixas, atentada ao banco. Pau, pau. Aguarde na disciplina, junte seu malote. Faça sua meta e realize o sonho. Munição é verso, eu vou largar o pente. Vão tentar me derrubar se eu tiver na frente. Audi, elevo meu bairro no grime. Os menor tão largando o crime. Largaram a 9 pra fazer freestyle. Tem como desistir, não tem? É aquela parada, mano. Eu vou desistir, vou fazer o quê? Não tem plano B, Juninho. O bagulho é agora, tá valendo. Tá ligado? A gente vai fazer, vai correr atrás, irmão. A gente tá correndo atrás do nosso sonho igual maluco, há mó tempão. Mas... tipo, na vida acontece muita coisa, mano. Em volta, tem tua família, tem as paradas que acontecem de saúde e teu dinheiro, tá ligado? É muito assunto envolvendo. Pra tu realizar teu sonho, é mó correria, tá ligado? Tu tem que sacrificar muitas paradas, irmão. Então acredito que o teu sonho tenha a penitência que a gente tava falando lá da escada, tá ligado, irmão? Eu acho que pra tu realizar teu sonho, tu tem que pagar essa penitência, mano. Tem que passar por isso. É aquela parada. Qual o preço do teu sonho, parceiro? Tantas coisas aconteceram. Uma das coisas que aconteceu mais marcante foi a nossa debandada da casa do estudante, que foi a Polícia Federal despejou todo mundo. Nós ficamos sem casa. E eu não tinha como pagar aluguel. Aí todo dia eu morava em um hotel e saía. Todo dia. E saía. E aí a avó dele tinha casa, né? E ela podia dar uma vida melhor do que eu podia. E ele também era apaixonado pela avó, louco, todo sorão louco por ele. Mas eu não queria não ter deixado tudo. Ele ficaria comigo, como todos os outros ficaram. Mas a avó dele, achando que não tinha que passar dificuldade, né? Tinha que ficar com ela, que é comigo, eu passei mais dificuldade. E foi por isso que eu, mas assim, eu nunca abri mão da Luan, ele sempre foi meu filho. E se eu pudesse, nunca teria saído do meu lado, não, cara. Mas foi pelas circunstâncias das coisas que aconteceram com a nossa vida que ele foi morar lá. Mas pra mim, eu sinto uma grande tristeza e também sinto uma grande dívida com a Luan por isso, sabe? Minha cabeça não para de pensar nessas coisas. Então foi isso que aconteceu. Assim, o motivo de eu ter saído daqui da última vez foi o que a senhora falou pra mim. Eu virei e falei, eu não tô me sentindo como se eu estivesse na família. E você, ah, essa porra aqui não é sua família mesmo, não. Então pega as coisas e vai lá. Ah, eu não falei isso pra você não, Alan. Falou, mano. Falou. Você vai colocar isso assim? Eu tenho noção, eu vou mentir pra quê. Eu saí daqui mais por causa disso, que eu não entendi por que você falou aquilo. Eu não falei isso não, Alan. Porra. Olha, você, tanto que você falou que a sua amiga, a Mara, sua amiga, não é sua amiga? Virou e confirmou a mesma coisa pra mim na rua. Ah, Luan, para com isso. Ah, com isso que no dia a Mara só queria fazer inferno na vida de todo mundo. Tanto que até a filha dela morreu. Você aceitou o inferno que ela fez. Tanto que até a filha dela morreu, né? Tanto que você aceitou o inferno. Não, não aceitei nada, Luan. Não aceitei não, Luan. Eu tava tentando me aproximar de você. Tava tentando voltar pra uma cotidiana de família. E ela entrou. E a partir do momento que ela entrou, acabou isso. Eu acho que você ficou com muitas mágoas. Passa por cima de muitas coisas. Muitas coisas mal resolvidas, mal faladas, mal colocadas. Se eu pudesse voltar no tempo, jamais eu ia deixar acontecer tudo o que aconteceu. Mas eu faria tudo diferente. Porque acho que eu dei mole, porque eu tava passando dificuldade de deixar ele com a dona Joana. Quem é a mãe sou eu, a responsabilidade é da mãe. É foda, né, mãe? É, cara, que isso. Não tem isso. Nunca vou deixar de ser sua mãe, que isso. Você que sempre falou que não era o tamanho. O problema é as mágoas que fica, né, mãe? Ah, mas a gente tem que já mágoa. A gente vai sendo jogado de um lado pro outro. Alô, mágoas passam. Deixa eu te explicar. Se tem uma coisa que eu aprendi na vida é o seguinte. Quando a gente é jogado de um lado pro outro,
a gente não sabe de onde a gente é. Ah, é mesmo? Entendeu? E é, isso é verdade. E quando você cresce sem saber, sem ter essa orientação, você não sabe qual rumo que você vai tomar. Mas a gente vai aprendendo, né? A gente vai apanhando, vai caindo, vai levantando. Eu também, não. Eu saí da minha casa. Eu saí da minha casa com 16 anos sem apoio de ninguém. Conheci ninguém. Eu cheguei aqui nesse Rio de Janeiro com 19 anos sem conhecer ninguém. Vim com uma pessoa que poderia ter me vendido, prostituído, ainda bem que não aconteceu isso. Eu também tive. Nem meu pai eu conheço. Eu fui lá, eu fui agora, porque eu fui no aniversário da minha mãe ano passado. Eu comprei da minha mãe, ela não sabe nem falar nada do meu pai. Então, são coisas que acontecem que às vezes passa, a gente passa e os filhos também passam. Você foi o homem que eu pedi a Deus. Enfim, meu sonho se realizou. Agora você se tornou um pai toda criança deveria ter. Meu marido, meu amor. Tenha um feliz dia dos pais. Fico encantado toda vez que eu vejo o pai incrível que você se tornou dedicado, espontâneo, protetor e carinhoso. Sou muito feliz por construir uma família ao seu lado e agradeço por ter um marido e parceiro como você. Aproveito o dia, pois ele é todo seu e você é tudo o que eu sempre sonhei para mim. Parabéns ao pai e marido perfeito. Feliz dia dos pais. Obrigado por ser esse paizão na vida dos meus bebês. Quando tu viu isso, o que você sentiu? Ah, claro, meu. Senti que eu sou um cara responsável, né? Tem que ter responsabilidade. Você faz, objetivo, entendeu? Você tem que pensar, agora esquece de pensar em você. Tem que pensar mais na sua família, no bem-estar da tua família. Entendeu? Quando você almoça, tu pensa nos teus filhos. Quando tu janta, tu pensa no teu filho. Quando tu acorda, tu pensa nos teus filhos. Quando tu tá na rua, pensa nos teus filhos. Quando tu tá no trabalho, pensa nos seus filhos. Então, mano, acho que isso aí já é um exemplo de pai pra todo mundo. Como meu pai foi comigo, entendeu? Eu sou exemplo pros meus filhos, como meu pai foi um exemplo pra mim. Tudo que se foi dito, tudo que se foi demonstrado, saca? E quando você é uma pessoa que vive dentro desse mundo, mano, é difícil você conseguir se transferir pro outro, né? E essa parte que ela me contou, as histórias, as mágoas, de como eu fui parar na casa da minha avó e como foi ela ter me deixado lá, eu perdoo sim, mano. Nunca que eu vou querer que meu filho passe pelos bagulhos que eu já passei, mano. Uhum. Nunca que eu vou querer que ele passe necessidade, porra, andar de cabeça baixa, ser vítima de preconceito. Pra quê, mano? Se for possível, eu quero que meu neto curta os frutos tá ligado, da minha passagem, mano. Não, não tem necessidade dos meus semelhantes que vão vir depois pararem pra olhar pra minha história e dizerem que eu não fui porra nenhuma, zero à esquerda. Nunca sonhei em nada, nunca busquei eles. Pô, isso aí pra mim é inadmissível, mano. Essa é a parte pra mim que eu carrego no meu coração como uma falha, como uma mágoa, tá ligado? Quantas e quantas vezes eu fiquei pensando comigo, sabe, de um dia... Eu tenho a ambição de um dia ter minha família, todo mundo junto, tá ligado? De tipo assim, ter um lugar onde eu vou receber meus filhos, meus netos. Vou poder abrir a minha vida, falar quem eu fui. Contar as histórias de quem veio antes de mim, sabe? E não vou abandonar nunca as pessoas que vão vir depois de mim, cara. Porra, você não sabe que é chegar dia dos pais. Você fazer o presente e tal e entregar pra quem? Meu avô. Chegava dia das mães. Nem telefonava. Eu podia porque eu não tinha telefone dela. Eu achava, abraçava minha tia. Chamava minha tia de mãe, que é a pessoa que realmente é minha mãe, mano. Me deu tudo, me colocou onde eu tô. É óbvio que a minha pretensão daqui pra frente é unir a família, tá ligado? Independente se for cada um no seu canto, cada um com o seu pá, mas viver bem geral, tá ligado? Mas é aquele papo, mano, eu quero a evolução. Porque a gente trabalha pela nossa evolução. A gente sempre seguiu a risca do projeto de crescer e evoluir. Que meu futuro é isso que eu te falei, é bem, tá bem. Conseguir alcançar através desse filme a cabeça de outras pessoas e mostrar pra ela que através da evolução você fica bem. Através do perdão, através do amor. Nós dependemos de um do outro. Sem o amor, sem a compreensão, a gente não vai muito longe. Rio de Janeiro é todo nosso.
Fica lá de longe, lá pra me avisar. Pode parar. Eu não vou saber porque tá rodando. Pra mim, acho que tem outra câmera ali, cara. Não, quando tiver lá, quando tiver, tipo, sumindo da câmera, eu vou parar e continuar. Mas ele tem que fazer um sinal, pô. Tem que me avisar, cara, você. Mas então como é que vai ser? Tu quer que eu grave de onde? Vai lá. É, agora é inútil. Vou pagar meus pecados. Talentos sempre estiveram aqui. O que falta é condições e oportunidades. Enquanto eu estiver vivo, pretendo continuar seguindo o meu sonho de fazer cinema. Eu passei por muita coisa para chegar até aqui. Sofri muito para conseguir evoluir minha forma de enxergar o mundo, de compreender, de me comunicar. E é através dos meus filmes que eu escolhi a forma de me posicionar nessa guerra mental que vem seduzindo, né, através de armadilhas, muita gente. Eu espero que esse filme inspire as pessoas e sirva para evitar novas mortes. Quantas belezas deixadas nos cantos da vida, que ninguém quer e nem mesmo procura encontrar. E quando os sonhos se tornam esperanças perdidas, que alguém deixou morrer sem nem mesmo tentar. Minha beleza encontro no samba que eu faço, minhas tristezas se tornam alegre cantar, lalaiá. E que carrego o samba bem dentro do peito, e sem a cadência do samba não posso ficar. Não posso ficar, eu juro que não. Não posso ficar, eu tenho razão. Já fui batizado na roda de bamba. O samba é a roda e eu sou a caçamba. Não posso ficar, eu juro que não. Não posso ficar, eu tenho razão. Já fui batizado na roda de bamba. O samba é a corda e eu sou a caçamba. Rapaziada, não são totalmente inútil não, eles servem como mau exemplo, ainda tem valor. Eu tô com a fome, eu tô pensando em comer um salgado, mas acho que um salgado já não é muito legal não. Você que tá achando que a gente é fácil, é tudo zoação, é a produção do caralho. Depois de algumas horas, como vocês viram aí, a gente foi detido aí pela polícia, né? Fomos atuados o quê? Deixa eu ver aqui. Crimes contra o ordenamento urbano e patrimônio cultural. Eu me sinto triste porque na delegacia não tinha café, não tinha biscoito. Não é aquela coisa de história americana. Tem nada. Farofa. Passam dias, passam noites e eu não esqueço. Piores e melhores momentos em que juntos passamos. Nas mãos tenho calos, no corpo marcas e cicatrizes.
Mesmo assim vou sair por aí a cantar, a pular de alegria, porque é bom, é bom, é bom, é bom demais e vale a pena. É bom demais e vale a pena. É bom demais e vale a pena viver juntinho de você. Dizem que viver é morrer lentamente. Às vezes por culpa da morte ou por culpa da gente. E antes que ela chegue, eu quero estar sempre ao seu lado. É bom, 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 bom. É bom demais. É bom demais, é bom demais. É bom demais e vale a pena. É bom demais e vale a pena viver juntinho de você. Dizem que viver é morrer lentamente. Às vezes por culpa da morte ou por culpa da gente. E antes que ela chegue, eu quero estar sempre ao seu lado. É bom demais, é bom, bom, bom,